Nostra che non pa pendiente di nostra tende no, tende di manifestazione quello bin quello che tratta il caso aqui e nostra che non pa espressano solidarietà e su un cabisa come nota che non of opposition nota che non mi tratta che non de nostra officina trahando e pendiente anche di manifestazione quello bin e nostra spera che il presidente di parlamento o presidente di parlamento interino ricevi e documento di signor Danis, no? Signor Danis, quello entra e petizione al Parlamento per attenzione, per caso urgente qui, però anche per fenomeno qui, Naruba nos parei purba eradiché, eliminé di un forma o foto di parte, di fraczione di MEP, leader di partito, leader di nostro partito, Avelino Weaver Cruz, ma inta ya acaba, desde ieri, a comunicare con full fraczione per nos. Nos vai pedir uma reunião pública para nos atender caso aqui para nos fazer uma decisão. Reunião pública para nos ir um debate público, riba problema aqui, para se nós tomar uma decisão também, riba, forçando o governo para atuar de uma forma contundente para que o fenômeno aqui que está inaceitável de nossa comunidade e não pode permitir nem porque dá um fenômeno quieto. Claro, bom, se atender com discreção e responsabilidade necessário, pero um coisa com contundência necessário. Nos turta tata, mama de família, nos turta tá mucha e nos mester para um povo, uma comunidade, governo, parlamento, tu nos instâncias, amparar, nos mucha, apoiar nos mucha, e, em caso, aqui também apoiar a família em particular que está brincando e causa. Mas com isso aqui, com firmeza, nós nos mostramos como Aruba, que nós estamos rechaçando, nós estamos condenando e nós estamos atuando para castigar esse não que está cometendo abuso contra os muçulmanos. Sim, bom, vou ter uma comissão de justiça, que pode atender o caso aqui. E se me não terá a colega, membro de fracção de AVP, Desirei de Sousa Cruz, está atendendo, está presidindo a comissão. E de nossa banda também nos pedi atenção necessária. Nós, como MEP, queremos que nós vamos em reunião pública para ir um debate aberto riba fenômeno sumamente peligroso aqui e nós espera que Deus poder nos debate e pressão política lo por ajuda para nos erradicar, eliminar o fenômeno de abuso de muito aqui na nossa comunidade para nos por lanta um país segura para nosso país lanta, um povo lanta com possibilidade para o futuro, nós precisamos segurar o futuro de nos muito.